Mica Barradão. É eu mesmo. Muito bem. Tô à procura do seu marido. O que você quer com meu marido? E eu não vou dizer você, não. Só ele, pessoalmente. Ah, não. Ô, Ben! Ai, coisa! Ué, eu tô indo. Com licença. Já chega a mulher aí, que eu vou pôr água pra tacuia. Não tá, Ben. Mas, gente, você tá caçando. Você quer com meu Demorei marido? Demorei a encontrar a casa, viu? Quase que a gente se perde. Foi porque a moça que me indicou, o celular dela quebrou. E a gente ficou atrás procurando, por isso que a gente se atrasou. Oi. Mas meu assunto aqui é com o Toninho. Ah, não. Olha. Olha quem chegou aqui em casa, gente. Olha, é o senhor. Maluca? É o senhor. Eu sou Toninho. Muito bem. Nossa, que relação conhecer o senhor. Olha, que mulher mais bonita. Mas que elegância. Vem que me disseram que o senhor... É trem do homem daqui. É maravilhoso. Não é? Que prazer estar aqui. Bem, você não me falou dela não, Bem. Aí essa aqui, ó. Você guardou o segredo, o nosso segredo. Ela mandou, sabe como? É. Um telegrama. Ah, não, Bem. E ela... você não me falou nada, Bem. Queria conhecer a mulher mais bonita de Goiás através de mim. Quem que é a mulher mais bonita, Bem? Quem que é a papuda mais bonita de Goiás? Ah, Zica! Oi, boa noite para vocês que assistem o Mundo Mágico das Histórias. Eu sou Marúcia Coelho, contadora de histórias. Iniciamos mais um programa. E eu estou na cidade de Goiás. E estou com a grata, feliz satisfação de estar aqui com duas pessoas encantadoras e maravilhosas. Dois personagens assim, encantadores. A Zica Barradão e o Tonho... É o Mosquiteiro. Mosquiteiro. Vocês vão amar o programa de hoje, porque são eles que vão comandar o programa diretamente da cidade de Goiás. Você que nos assiste pela primeira vez, sejam muito bem-vindos. E quem já nos acompanha vai se divertir muito, muito, muito. Vamos lá! Ara! E eu, deixa eu te falar... Minha mulher, meio sistemática, você chama ela de Barradão. Não é não? É Serradão. Serradão, desculpe. É Serradão. Meu caso é com você, por isso que eu me atrapalhei. Serradão. É, porque ela nasceu debaixo de um pé de pequeno, Cerrado. É, tá certo. Por isso que a mulher... Peço desculpas. Mas a casa não é minha, sua, mas pode ficar à vontade, como se a casa fosse sua. Tá bem. Pra gente começar a conversar, né? Você tá vendo o que, é que vai acontecer. Olha só. Muita história boa, né? Olha! Dona Marúcia. Não, é Marusca. Machusca. É Marusca, Bem. Ah, machu. Marusca. A senhora gostou de mim conhecer a cidade de Goiás? Tá achando bom? Muito bonita, muito linda. Histórica. Não é? E a casa da Cora linda. Foi lá? Todos nós amamos. Olha lá. Fui lá. Olha lá. Com certeza eu fui. Ah. Mas eu quero saber de vocês. Pode perguntar o quanto você vocês começaram a fazer esse personagem tão maravilhoso. Olha, como bem, surgiu essa ideia? Bem, firma o pivô. Isso. Agora, olha lá para a questão de milhões de pessoas que estão nos assistindo. Conta quando é que você reganhou a boca. Porque foi depois do meu bem que eu conheci com a dela. Então, gente, contar para vocês. A Zica nasceu lá em 2009. Estava num projeto da Secretaria Municipal de Saúde aqui. Na cidade de Goiás, nosso Goiás velho. Porque tava tendo muito caso de dengue na nossa cidade. Mosquito. Muito mosquito, aquela coiseira toda. E aí, nós precisava, né, de fazer alguma coisa para poder acabar com esses mosquitos, chamar a atenção desse povo. E nada melhor do que ir nas escolas. Aí foi onde surgiu Zica, baseado numa história, sabe? Da Casa da Bagunça. Muito bagunçada. Aí, a partir daí, nasceu Zica. E ela também vivia bagunçada. É, aí nesse dia eu peguei dengue, veio o doutor Astrogil que foi na minha casa. Foi lá. Foi. E aí os agentes de endemias também veio na minha casa. Os endemias chamam assim, é meu CV. Nunca do combate do vetores. É, lá no MCV. É. Aí o pessoal foi lá, me orientou. É. Né? E aí, e nessa doença minha, com a vizinhança toda que eu tinha, ele era amigo, sabe? Comadre Filó. Ah, porque ela morreu com o comadre Filó. Oh, gente.
apareceu pra te salvar. Ai, senti um cheiro de cagaleira longe. Ai, bem, fala assim, né? Ai, ela balançava a barra da saia, tipo, os mosquitos voavam. E eu falava, olha lá, essa mulher que eu quero pra minha vida. Ai, tava bem. Com dengue, né, meu bem? Tava, bem. Tava todo mas foi amor à primeira vista, mesmo com dengue. Nossa, não tinha nem aí com cagaleira. Olhei pra essa papada e eu pensei, oi, que... Gente, uma papada dessa, né? Qualquer muito um que especial, tem, é muito especial, é assim, cara. E nós de arroz se amar. Sim. Só que nós prometeu casar no ano que vem, no dia de Santo Antônio. Amanel. Que é o meu padrinho, batido. Não casaram ainda? Não, não. É o noivo só, com anel de quatro. Quantos praça. Anos vocês estão noivos? Sim, quantos anos? 2 anos, quanto? 30. 2 anos. 5. Não é bem. É. Mas se prometeu. Será que vão casar mesmo ou só quem vão ficar sabe? Quem sabe se eu me enrolar? Não tem. Não, eu quero, eu sonho todo dia com o dia que nós casar e nós enfiar debaixo da cor retalho. Não, gente, não fale não, meu Victor. Nós olhar nos olhos dos outros e você passar esse papado aqui no meu papo. E nós... Não, bem. Ai, miau, vai que miado, mim pra mim, bem. Ai, feliz. Aí vocês começaram... Nessa época, e prosseguiram se apresentando onde mais? Fora as escolas. Nas praças. Tudo quanto é praça. Nós também levando. Toda quarta-feira. Cultura nas praças. Toda quarta-feira de noite. É um projeto da Secretaria da Cultura, sabe? É. Aqui do município. A madrinha nossa, raríssima. É, a madrinha nossa tem dinheiro. Viu? E ela é mulher bonita. Aí, nós estamos aí. A gente chama a mamãe, nós fez todas as escolas do distrito, tudo, ajudar as crianças, ninguém ter dengue. Porque é muito triste, uma criança, imagina, dengue. Aí nós faz a criança ficar brava com os pais, pra consertar os telhados, pra não botar lá dentro, pra arrumar as paredes mofa. Nós fala pra cuidar de tudo, né? De tudo quanto é dengue, porque criança é um presente de Deus. Imagina, eles devem ficar muito felizes quando vem vocês. Daqui a ver uns quando termina abraço, é aquela festa com vocês. Fala que quer ter um crescer, fica igual lá, Marusca. Quando crescer, que é por causa do tamanho dela. Pra pegar mamão sozinho. É alegria grande demais. Não era molusca. Como é que é, Bé? Marusca. Marusca. É alegria grande demais ver que a menina é tudo ao redor nosso. E aprendendo o que nós levamos pra aqui na vez. E história? Qual é a história assim, que vocês gostam de contar? Cara, quanto é tempo, traz uma história, porque nós vivemos na caixa das histórias, que é Goiás. Aí, a senhora não sabe que nós temos amizade com o Otto Marques, um ilustrador que pintava suas histórias, que viveu no Beco do Cisco, que era um homem que ensinou um monte de mulher a desenhar, e a sua marca... Era os urubuzinhos, assim, não. E também nós conta a história dele que ele escreveu o livro. Olha, que maravilha. Nós conta as quer dizer que vocês sabem ler. Sabe, nós pepetizado. Que beleza. Nós tá fazendo também, preparando pro vestibular. Vou fazer vestibular de quê mesmo? Eu conto é trem. Vestibular da vida, né? Da vida. Esse você já está nele. E muito mas bem. Mas aí, dona Marus, nós acompanha... Os tempos. Cada estação de que tem do tempo de Goiás, janeiro tem as histórias, inverno tem suas histórias, a primavera tem suas histórias. Cada estação tem uma lenda e tem um conto. Agora nós estamos saindo do setembro amarelo. Vai entrar no outubro rosa. Outubro rosa. Nós contamos as histórias de ficar forte nas cabeças, não esquecer. Contar uma história de Tarzan, um preso que viveu na cadeia, que antes era do Museu da Bandeira, mas era uma cadeia lá. Sim. Contar uma história de Tarzan e Maria Rouca. E como é essa história? Ai, é uma história meio puxada. Triste demais. Era, porque é parente dela. É. Ela é sobrinha tataraneta. É. De Tarzan. O Tarzan é um nome que deram pra ele. Sim. Né? Ele devia ser muito forte, né? É, primeiro inventou ele, depois surgiu o Tarzan de Hollywood. Ah, agora! É! Foi devido ao Tarzan daqui de você. Você pensa, hein? Nossa, Tarzan virou doença. Agora! Ele era tão debilitado, forte atentado, que às vezes ele bebia uma cachaçinha assim, e aí
se tivesse passado perto do boteco, tivesse umas carroças lá paradas lá, ele olhava pro lado. Ninguém olhasse, chegava perto da carroça, pegava a carroça por baixo, virava a carroça, cabeça pra baixo, o cavalo cavava assim. Por isso que foi preso. E era roceiro. Sua rua cero. Por isso nós na família, no Santa Passada, era tudo bravo, tudo forte. É, Zica é brava. Mas ele se apaixonou, o Tarzan. O Tarzan tinha a irmã dele, que era a Maria. Se apaixonou, não é brabo demais, mete a mesa. A Maria e Tarzan moravam junto. Aí o que, que os dois fez? Sabe o que, que eles fez? Inventou que existe um guardado de ouro num casarão do centro histórico. Lá onde agora que tombou pra tu contelar, porque fala que é da humanidade. Que eu ainda fico pensando. É de humanidade. É da humanidade. É de humanidade. É nós que tem que ser humanizado. E é nós que tem que ser valorizado. E se existe uma riqueza que é imortal, é a imaterial. E quando nós contamos as histórias, tudo quanto é povo revive para sempre. E um dia se der uma chuva forte, a casa cai. Mas se nós é vivo, a história vai embora para frente. Aí, Marussa, esses dois panaca... Eu não achei meus parentes, não, bem. Ah, desculpa, bem, mas ela é burra. Não, bem, assim não... Deixa eu te contar um trem desse. Eles pegou, bateu na porta, não tinha ninguém, pulou pelo fundo do muro, entrou no casarão. E ele cismou. Ih, ali se eu entrar ali pra dentro ali, eu sinto que tem um guardado debaixo das ripas. Que morava um coronel muito ruim na casa. Coronel Augusto. Coronel Augusto morava na casa, no casarão. E antes dele morrer, não tinha ainda Goiás. A escravização tinha acabado naquela época. E ele pegou e entrou e foi na casa do homem. E puxou as tábuas. E não há de ver. Achou. Que num bafo fim, quente, de fim de tarde do mês de setembro, entrou quando o sol ficou no arto, os galos cantando pra dormir. Entrou pra dentro da casa a panaca da Maria. Não diga não, vem. Pegou quando ponhou as mãos e arrastou pro lado. Veio logo aquele bafão forte. Que tinha uma cabeça de um homem ali do lado. E era o guardado. Quando um homem manda esconder um tanque é caro, aquele que escondeu também vai pro buraco do lado. Até os que Maria passou a mão num pataco de ouro. Mas não é boba, né? E o Tarzan passou a mão no outro pataco. Cada um e saiu rinchando e ela foi ficando falando alto e rouca e ele ficou ficando virutado. E aí escutava uma voz. Malditos! Mexendo no meu guardado! Larga meu ouro! Vai, carmaldição! Era desse jeito! Larga meu ouro! É, não tem. Desse jeito. É, dá até medo. Para de falar desse jeito. Se o galo cantar, você fica assim. Não. Aí, gente, tem mais esquisito do mundo. Maria garrava andar em borda da cadeia cantando. Cantava assim, ó. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Eu tava 3-4 horas seguidas, ia chorando, e as lágrimas caindo e nascendo grama em volta da cadeia, e cada dia mais rouca, mais sozinha Maria rouca. E Goiás inteiro agarrou chamela de Maria rouca, sabia? E ele foi tomando uma força dentro da cadeia. E porque lá não tomava banho direito, porque carregava os barril d'água do Rio Vermelho na Cacunda, os presos, pra tomar banho lá dentro. Que nem água do chafariz não tinha direito. Goiás era seco, Marussa. Que nem lá no sertão. Isso. Aí ele agarrou cavucar a parede, dá murro na parede, dá murro na parede, dá murro na parede. Ele foi o único homem! O único homem preso! Naquela grande casa de lei que derrubou um buraco e fugiu. E desde que Tarzan fugiu gritando, até Hollywood garrou gritar com uns gritos assim, ó, de cair pereba de subaco. Aí foi um homem forte e ele seguiu pra frente, a família dele casou e mora na Rua do Capim. Que tem os maiores forró de Goiás nas festas de São João.
Demais. Aí, é? Ninguém mais soube, nem de Tarzan, nem de Maria Rouca. Foi feliz pra sempre, ele casou, teve seus filhos. E Maria Rouca foi embora ser freira. Cantar em latim. Poxa, a maldição desse acabou. E ponto final e fim. Ei, maravilha. Eu tô vendo o violão. Você também canta, toca? Nós toca. Vamos tocar? Você quer que eu toque? Quero, por favor. É. Olha só. Falar um negócio pra você. A Zília está cansada, bem? Tô não, bem. Porque hoje, nós está aqui nessa casa, nós esqueceu de falar um negócio. Sim. Nós está aqui passando uns dias. Porque a casa é da minha prima, Minguta. Minguta, já ouvi falar. Casa de Minguta das Almas. E aí, nós veio dormir cá porque ela foi pra Romaria, lá em Espírito do Norte. Ela foi a pé. Nossa. Eu falei pra ela de skate. Mas ela quis ir a pé, né, Ben? É turbona. É turbona. Não é, Ben? É. Agora, Ben, vai lá. É. Vai lá agora, lá. Abre pra ela coisa. Você tem que pegar um postiquinho de café com visita. Ai, Ben, tem que fazer. Você comprou o pão, Ben? Já tá até feito. Você coou, você tá caduca hoje. Ah, Ben, a emoção é demais, gente. É. Nossa. Vai ter café também. Dá um cafezinho pra amanhã, pico dele. Bolinho de arroz. Fala o que é bolinho de arroz. Nós não sabemos lá no Nordeste o que é bolinho de arroz. Bolinho de arroz. É um bolo feito. Os ingredientes nossos aqui. É o fubá de arroz. Ova, coalhada. Coalhada. Aí é o processo pra fazer o bolo de arroz. Vou contar igual a vó fazia, velho. Conta bem. A vó fazia um bolinho de arroz assim. Comprava lá, falava pra vó vir trazer, vô Luiz Barreiro. Velho, que era, ó. É grave os trem. Mas vó era esperta, já ia guardando. Aí quando juntava os filhos, que tanto de neto, pra fazer bolinho de arroz pra nós. Aí ela fazia lá escondido de noite, meu vô não ver, punha a coalhada, punha o fubá de arroz, o sol, deixava de um dia pro outro, que é pra azedar, pra ficar aquele gostinho gostoso. Delícia. Aí no dia colocava lá o pó royal e assava no forno, a lenha ali, ó. Punha, a vó não tinha forno, né? Sim. Porque a vó era assim, sabe? Né? Bem lenta, né? Aí colocava na panela. Panelona de ferro que ela tinha assim, punha enchia de brasa por cima. É, põe em riba lá. Põe em riba lá do fogão só dela lá. Botei o aí põe a brasa por cima, tampava. Mas, gente, mas que bom gostoso. Cheirava longe. Nossa, aquela gostinhada. Vai lá buscar pra nós, tá? Eu conheci, cheguei aqui e conheci o bolinho de arroz. Uma delícia pra tomar com café. O nosso é o melhor que você vai comer. Acredito, Tony. Acredito. Isso, é um bolo muito bom. Bom, bem de vocês, bem de bem né? Nosso mesmo, sabe? Uma galinhada, que mais vocês têm aqui? Ah, o arroz com piqui. Arroz com piqui. É tudo nosso mesmo, é, sabe? Verdade. E tem também o quê? A tem Maria Isabel, que é uma mistura de Minas com Goiás. E a carne de charque, que fica de bar dos arreios, uns tropeiros, sabe? Aí caminhava, ia suando, ia fazendo. Aí o tempo passava, picava bem picadinha. É que jogava na palha de ferro. Que xícara bonita. Isso aqui. Mais rica. Nossa, eu nunca tomei café na xícara. Foi presente. Foi presente. Ó, que gostoso. Só. Gente, vocês não sabem o que estão perdendo aí, ó. Eu vou pegar um bolo. Vamos fazer um bolinho de arroz. Pra vocês também, Zico. Vamos fazer um brinde aqui. Porque eu sou muito encantada. Toma um bolinho. Eu tô tremendo, é com dor. Toma um bolinho. Depois nós deixa a receita, tá? Isso. É. Vamos fazer um brinde.
É isso aí. Ah, ao sucesso da dupla, ao programa, Goiás, Pernambuco. Isso aí. Essa música eu vou cantar quando eu conheci Zica também. Aí depois que ela tava sarando, eu andava debaixo de uma parreira de uva no quintal grande, capinando. Aí eu peguei um cacho de uva lá e Zica subiu em cima do muro, olhou pra mim, os olhos dela piscou, brilhou. Eu cantei pra ela assim, ó. Ai, bem, emociona. Meus olhos. Oh, bem. Segura o coração, Zica. Ai, eu só me emociona de verdade. Chega a minha fazenda, Zica, chegou olhando pra mim. Oh. Assim. Ai, eu cantei, peguei um cacho de uva e lasquei na boca dela, cantei pra assim. Ó, Zica, toma esta uva, da uva se faz o vinho. Maruça, essa mulher mata de paixão. Imagina. O povo fala que ela é comprida que nem Belém Brasília. Bonita que nem Belém Brasília. Comprida e mal acabada. Eu não acredito nunca. Porque eu sei, bem, você deita aqui, sua beleza chega no pescoço do Faina. Não, mas agora você vai virar costureira, né, bem? Tá fazendo curso de corte e costura. Ah, eu ia perguntar, porque eu... O que eu tô fazendo corte. Tem que fazer as roupas bem, né? Porque eu arrumo as roupas aí, que eu tô gastando demais. Né? Eu tenho que dar dinheiro pro casamento. É, né, isso. Nossa, jobar, né? Isso, Zica, exato. Aí eu faço as roupas do meu bem. Você tá certa. Ela vai fazer as minhas cuecas também, que é tamanho especial, né? É, bem. Mas esse modelo de especial já foi você que fez? Não, esse eu encomendei. Encomendou. Encomendei com o Madzé Pinho. Ele tá muito bonito. É bonito. Essa aqui é mesmo, essa aqui é desenho francês. Muito bonito, muito bom gosto. É bonito demais, não? Bonito demais. Nossa, acho que pode até sair na revista. É. Globo Rural. Não pode falar no nome do canal, né? Pode não, bem. Eu desculpa por existir, não, viu? Mas Rural, eu acho que... Mas me pediu pra nascer, né, Zica? Ah, né? Eu pedi pra nascer pra casar. Tão lindo como um fruto. Não, Zica, você não vale um leitão. Gostosa. Zica, falar pra você. Vamos embora, você vai oferecer pra ela um golinho. Aquela, bem? Aquela. Nossa. Um golinho pra ela, bem? Quer um golinho? Não. Nós vamos falar, deixa eu falar da marvada. Ela não é tão marvada assim, não. Não é não, né, bem? Não, não, melhor eu não... Só sentir o cheiro, tá? Só o cheiro, eu aceito. Eu conheço gente pra tomar, que tomou o cheiro e acabou no novela da Tieta. Essa aqui, né, bem? É essa aí. Põe no copinho bonitinho pra ela. Aí essa música que eu vou cantar pra você, essa música é uma música muito bonita também, daqui do tempo do Goiás mesmo, né? Aí é assim, ó. Eu também vai abrindo lá pra vocês. Isso. Põe um pouquinho pra ela pra ela sentir o cheiro. Só o primeiro cheiro, se bebe cheirando. Isso. Fica você acostumada, né? É Murici, gente. É, aí, tá, é uma fruta que nós não temos. É uma delícia, molelinha. É, mostra pra mulher, pra filmadora, bem de perto esse frutinho. Chega na cara. Delícia. Chega na cara da filmadora. Murici. A planta nossa, que é uma frutinha típica do Cerrado. Agora agora é feito dessa mulher cheirando, que ela tá achando bonzica. Ela é a velha, tá? A mulher retratista lá, olha. Ó, é assim, ó. Delícia, gente. Olha de vocês aqui, ó. Sabiá bebeu, bebeu. Sabiá bebeu licor. Sabiá toca viola. Sabiá canção de amor. Vem. Sabiá bebeu, bebeu. Sabiá bebeu licor. Sabiá toca viola.
diante de tanta cantoria, de tanto romantismo, você tem que se apaixonar. E ter ciúme dele, como você tem. Muito. Eu sou. Ela ali, ó. Tô olhando demais, meu bem. É a retratista. É a retratista mesmo. É, uai. Tá lá filmando você. Mas você tem razão. Se eu fosse você e tivesse um Tony na minha vida, garanto que eu ia ter ciúme dele. É. Porque ele é demais, viu? Tony é lindo. Agora, falar um negócio pra senhora. É, esses encontros, antigamente, quando chegava uma visita na casa da gente, sabe? É, quando conversava, tinha um dedinho de prosa, um bolinho, um cafezinho. A cachaçinha pra dar um foguinho no fiofó. Um foguinho. É bonito demais da conta. Aí, é igual botão de rosa. Quando você joga água, ele reclama. Ah, eu ia ser ganhada bem isso demais. Faz aquela boca que só você faz. Faz aquele dentinho gostoso. Gente, isso chupa cada macarrão. Na folia. Não é não, bem? Esses encontros, Marussa, antigamente em Goiás, falava assim que era um sarau. Sarau. Quando os grupos iam pros lugares, falava verso bonito, falava verso de dor, verso de... né? Verso de fugir. Então esses encontros eram para cantar, para prosear. Era um tempo que o povo encontrava para alegrar os corações, porque descobria que também tinha uma arma dentro do coração. E esse encantamento do Goiás até hoje existe. É. Que bom, que tradição boa, não é? Não é? Porque hoje em dia nós estamos mais precisando disso do que antigamente. Não é verdade? Porque depois de ter saído, né, Zica, de uma pandemia, de uma dengue tão forte, tão violenta, a gente precisa de alimentar a alma, como você falou. As pessoas estão esquecendo que tem um coração, que tem uma alma. Porque o mundo nosso está muito cheio de desamor. Isso. Eu lembro quando eu era pequenininha, eu sentava na rua, porque tanto de menino. Ou às vezes lá na época de vó, sabe? Na casa de vó, vinha os vizinhos lá das fazendas lá e sentava todo mundo no curral lá pra conversar, apreciar a lua. Hoje em dia o povo não sabe o que é apreciar a lua mais. Nem sabe quantas fases tem. É, pra começar. É aquela coisa mais bonita. Que nós bebia café. Não é assim, eu bebia café, que eu era pequena, né? Aham. Eu lembro meus tios, meus avôs, bebia cachaçinha dele lá. Nas folias, você lembra, bem? Oxe, eu lembro demais. Até eu contei o cão com o caldo pau da bandeira. Foi, ah não, bem. O povo bebeu, em vez de ir rezando durante os dias, dona Marussa, ele agarrou o bebê no caminho, sabe? Sim. E aí, beber, subaco até fedeu. Aí, menina do céu, com o santo assim, o povo agarrou beijar o santo, abraçar o bandeira, porque é o santo reis. Sim. O mastro dele, o bandeira, beijou, cara, virou um pau duro de tanto sal, do suor do povo, menino do céu. E o padre? Não, o padre nem foi, não. Foi não? Os homens vai andando com o palhaço da folia, com Goiás. Sim. Aí eles andam lego, andavam longe, aí escorassem, assim, vamos descansar um pouco aqui, tomar um banho no poço, pra nós chegar no pouso. Aí chegou lá, sabe o que eles fez? Escorou com o bandeira assim, e dormiu, cochilou tudo dentro. Dei uma vaca, senti um bafo no pé da orelha, assim, minha vaca, lau! E engoli o santo, o pano do santo. E ele pegou e ficou, como é que nós vai? Como é que nós chegamos agora na casa do homem? Se nós chegar lá sem o santo, só com o pau? Aí um deu ideia pro outro. E falou assim, ó. Esse tipo. Chegou lá, sabe? E falou assim pra minha assim, ó. Yeah.
o pau para o homem, a mulher falou assim, uai, então tá, né? O pau é abençoado, então. Aí a mulher ainda agradeceu, correu lá pro quarto, tinha guardado, pôs o santo que estava no pau e levantou. E agradecer aquela mesa que era tempo de fartura em Goiás, o arrozal subindo no milharal, era pamonha, e aquelas mesonas cheias dos pratos esmartados com os garfos antigos. E rezar, né, bem? É. Em volta da mesa. O povo que é religioso mundo, demais. Isso, os homens abriam uma roda, começou a bater palmo, tocar viola, dançar catira. E já jantaram e o povo seguiu rumo. E o povo gritou, viva Santo Rei! Viva! Você repete? Viva Santo Rei! Viva! Viva! Essa é a história também que aconteceu aqui, na festa do Santo Rei, sabe? É muita história, tem muito tempo aqui em Goiás. E vocês pensam que, Tonho, você, Zica, futuro, o que, é que vocês estão pensando fazer, por onde vão, qual o caminho de vocês? Nosso caminho a Deus pertence. É onde Deus levar, que nós saímos com muita fé, muita alegria, né, bem? É, muita beleza, que não tem ninguém no mundo mais bonito que nós. Tem não, bem, e para Recife, qual é a mensagem que vocês mandariam lá para os nordestinos que estão ouvindo vocês? É. E do Brasil inteiro, né? Imagina, do Brasil inteiro assistindo o programa. Bem, então, qual cabe, a mensagem que vocês mandariam? Aqui diretamente de Goiás, da cidade de Goiás. Isso. Para o nosso Brasil. Que mensagem vocês mandariam? Ai, bem, você fala um pouquinho de Tiquinho? É, começa, bem. Eu? É, começa, bem. Então, o povo chama de recificiense? Recifenses, é. Os recificenses. Recificenses! Isso. Olha, não agradece vocês de guardar essa mulher lá e dar saúde, vocês cuidar dela. Porque foi muito bom ela vir na nossa casa. Foi maravilhoso. O senhor não reparou a simplicidade? Não, tá bom? Simplicidade não. É. Um levantamento diferente. Você para de olhar, senão a mulher filma. Vocês não podem imaginar a casa de Zica com o Tonho. É uma casa belíssima, linda, aconchegante. Muito humilde, sabe? Mas muito... Muito é uma humildade diferente. Olha, eu vou pôr você pra chupar manga agora e vou te chamar de cão. Pode parar tem manga, com isso. Tem piqui aqui. É do nosso quintal. Ó, piqui, manga. Nós pernambucanos. Essa aqui. De Recife não conhecemos. Bem, conta como é que você vende isso na rua, lá embaixo. Como é? Que ela tava vendendo o dia inteiro, ela vendeu 3 sacos. Foi, Pedro? Foi, pra pegar. Ela chegou. Piqui, é um trem mais. Isso. Como é? Como é o pé? Tem que sair pro Cerrado. Sim. Uma árvore grandona, das folhas todas, verde os frutos. Casca dele é verdinha. Mas quando dá o tempo que ele tá maduro, é tamanho do coração de um boi. Isso. Aí na, a dentro desse fruto. É dentro de alguma coisa. Tem alguma a casca, tem uma casca. Cheira pra você ver. Cheira pra você ver. Fica cheiroso. Um sabor bem exótico. Só passar no seu cabelo, fica amarelinho. Com piqui, nós fazemos ele de molho. Vai bem. No arroz. No arroz. De molho frango. Carne moída. Carne moída. Com pimenta e cebola do tamanho da sua cabeça. É bom demais. Delícia. Já tem os mais, assim, que gostam da cozinha, faz o doce. Doce é forte. Picolé, piqui, empureto. É bom. Não é, bem? Doce é bom. É um prato típico daqui da nossa cidade. Bom demais da conta. É o nosso ouro. É. Mas tem um problema, tem que saber comer o piqui, não fica. É porque não pode comer não, tem que chupar. É só chupar, né? É. Ruer a carninha, porque tem espinha aqui por dentro. Isso. Aí vai. E o que é que acontece se a pessoa morder o piqui? Vai sair espinha na boca. Vai ficar com a boca toda cheia de vai agarrar, chorar. Vai aí vai ter que pegar umas pinças pra puxar a língua. Tem gente que ficou com a língua desse tamanho já. Ah, bem. Tanto chupar piqui e a espinha. Mas você não foi, sabe, bem? Tem aquele chapéu, você vou contar. E é verdade. Tem um chapéu, ele é tipo de, como é que é? Tipo um couro, um veludo. Um chapéu marrom, preto. Não é desse aqui não, bem. Esse aí é de trabalhar. É, aí passa onde tá o espinho, que aí sai, o espinho sai. Olha, ele engole o suor da cabeça da pessoa. É, mas tira. Mata até verme, capaz. Mas eu soube que há pessoas que não sabem, vão até para o hospital. Nunca mais volta o tamanho da língua. Tem gente que anda com a língua, com a boca cheia de língua. Em Goiás, sabe? E vive na janela fazendo fofoca. Eu nunca vi ninguém. É a minha prima ali, Minguta das Almas, chupou tanto.
minha prima essa aí, ó. Gostosa. Essa daí comeu piqui até hoje, não consertou. Tá? Mas ela não perdeu memória. Ela tem uma memória eterna. Quando ela rota, ela lembra quem ela é. Sabe? É coisa de Goiás. Sim, mas vamos à nossa mensagem. Sim. Vamos para a mensagem? Vamos, para a mensagem de vocês. Olha só. O que, que nós desejamos para vocês do povo do Recife? Um lugar que eu sou doidinho para conhecer. Eu também, bem. Não é, bem? Mas é doidinho para conhecer o Recife, as músicas. O que, que tem de mal lá? Frevo, maracatu. Eu tenho medo de rasgar a carça, por exemplo. Não, não. Rasgar meu saco. Aí eu tenho medo. Então, eu quero conhecer vocês do Recife, o mar que tem lá. Maravilhoso. O carnaval de vocês, ouvi falar tanta fofoca boa. Não é, bem? Só fofoca boa. Nossa. Mas quero dizer para vocês o seguinte. Que na vida, uma das melhores coisas que tem é contar a história e ouvir. É muito melhor que fofocar. É muito melhor que inventar mentira na internet. É. Sentar com quem está na sua frente de carne e osso. Perfume cheiroso. Coisa cheiroso. Gente, sentir que nós existe. Se nós não contar uma história, quem é que vai lembrar que nós passamos sobre essa terra? Então... um jeito de ficar por aí, povo do Recife. Conta história um pro outro. Junta as turmas. Liga pra essa mulher aqui, ó. Curte o canal. Arte Agora. Arte Agora. Vai lá, curte agora. Se inscreve lá. Se inscreve lá e toca o sininho. Isso. E você vai ter muita informação. É uma vida. Um ensinamento quando a gente abre a nossa boca. Porque Cora Coralina falava assim. As coisas de aprendizagem você aprende na escola, com os doutores. Mas sabedoria aprende é com os povos simples, né, bem? Né? E esse povo simples, bem, vocês encontram aqui. Vem visitar nós também. Vai nos conhecer no programa. E vem nos conhecer pessoalmente. Mas vocês vão ver o tanto de história bonita que nós temos para oferecer. Comida boa. Cantorias. Ah, é bom demais. Eu fico até emocionada. Nós temos também o quê? Nós temos a paisagem. Nós temos uma giganta deitada que ele vai levantar no fim do mundo e vai contar as histórias, tudo o que aconteceu. Vai ser a maior fofoqueira de Goiás. A Índia deitada. Isso, eu ia falar agora. Tem a história da Índia deitada. Olhando ali no morro, dá pra ver a Índia dele. E a água gostosa fresquinha, que é as lágrimas. Para as lágrimas da Índia. Ela já bebeu. Você bebeu da água da Carioca? Já bebeu? Amanhã, não é? Amanhã nós vamos. Então a senhora não vai embora. Não vai embora mais. Só vai casar e ficar aqui pra sempre. Quem disse que eu quero ir embora? Nunca mais vai embora. Alô, beleza. Olha, vai ficar com nós. A senhora vai virar. A senhora não vai morrer nessa vida. Sabe por quê? Sim. A senhora vai ficar aqui. E vai viver pra virar caroço de piqui. Oh, meu Deus. Não é? Tom mesmo, pra dar sorte. Oh, muito isso. Obrigada. Se pôr no subaco, mata até subaqueiro. E essa aqui parece até que tem um coração. É, parece pior, dois coquinhos. Olha, parece dois barros. Muito obrigada. Não é? Eu quero agradecer imensamente a vocês terem aberto essa casa linda, maravilhosa de vocês. É só um cantinho. Eu estou encantada, assim, encantada com tanta beleza. Tanta poesia em cada canto, tem uma mensagem assim de muito amor. Eu estou encantada com vocês. Muito obrigada por me receber, sem nunca ter me visto. E com esse carinho, e com bolinho de arroz. De arroz. E com a cachaçinha. E essa manga você põe, leva no sobaco? É coração de boi. Boa. Você vai lamber até o caroço dela, que vai aparecer. Um sonho vai realizar. Vocês. Ai, que maravilha. Quando lambe o coração de boi até o fim, pensando coisa bonita, você fica tão apaixonada com o que vai te acontecer de bom, que você até engole o caroço. Eita, vou fazer isso. É. Vocês podem dizer o nome de vocês mesmo ou é segredo? Pode. Será, bem? Esse é vergonha. Então, tem um pouquinho, mas vou falar. Vai falar, mas ainda mata o personagem, velho. Pode não, se não puder, eu respeito. Nós vai depois aparecer ela na legenda, o nome nosso lá. Ah, bem, não quero falar um pedacinho do meu, não. Falo não. É Zica Rodrigues. Ai, pra você ver, gente do céu. Vem, fala Zica Rodrigues de novo, considerando tão seu. Zica Rodrigues. Ai, gente. E você, Tony? O quê? Diz pra gente quem você é. Eu sou Tony.
Só Tony. Tá, Tony Campo. Campo. Tá no campo. Eu quero agradecer mais uma vez o carinho, a maneira carinhosíssima como vocês me receberam. Anfitriões, assim, sem palavras para descrever tudo que eu estou sentindo aqui nesse momento, pertinho de vocês. E eu quero agradecer a todos vocês que estão aí nos acompanhando. É, quem veio pela primeira vez, muito obrigada. E quem já nos acompanha, também muito obrigada. E até quinta-feira com outro programa, O Mundo Mágico das Histórias. Olha! Tchau, tchau! Um beijo pra vocês! Bem no beirado do zóio. Bem.